O DRMG, por meio da 14ª URG Patos de Minas e da Diretoria de Manutenção, executou a recuperação funcional do pavimento da rodovia MG-410, no trecho entre Bela Vista e o entroncamento com a MGC-354 para Presidente Olegário. Trata-se da recuperação de mais de 50 quilômetros de rodovia em uma obra inserida dentro do programa Provias, o maior pacote de obras rodoviárias da última década. Como solução para a recuperação desse trecho, foi prevista a execução da fresagem, ou seja, a remoção do revestimento asfáltico trincado e sua substituição por um asfalto novo. Este processo gera um material residual, um material fresado. Ao invés de descartarmos este material para o meio ambiente, utilizamos o mesmo para recuperar a rodovia não pavimentada LMG 726, no trecho entre Presidente Olegário e Galena. Aplicamos, então, mais de 1.800 metros cúbicos de material fresado em pontos críticos ao longo de 38,3 quilômetros de rodovia não pavimentada. A utilização do material fresado em substituição ao cascalho convencional mitiga os impactos ambientais, uma vez que não precisamos explorar jazidas e, além disso, não precisamos arcar com indenizações referentes ao cascalho. Além disso, o material fresado é um material tecnicamente superior. Quando aplicado na pista de rolamento da rodovia não pavimentada, ele incorpora-se ao subleito, formando-se uma camada bastante resistente e durável, oferecendo então uma melhor trafegabilidade para os usuários e os mesmos possam transitar com mais segurança nos nossos trechos não pavimentados, principalmente durante o período chuvoso.